TV Indaiatuba apresenta Sertanejo Bom Demais. Oferecimento Chapéus pra Lana, o chapéu de respeito. Sertanejo Bom Demais, aqui pela TV Indaiatuba. E eu sou a Silviane Soares e olha quem tá comigo aqui hoje, a dupla Ivan Lennon e Rafael. Sejam muito bem-vindos, meninos. Muito obrigado, boa noite a todo mundo. Eu tenho certeza que você de casa, com certeza, já viu um desses dois rostinhos aqui, por aí, na vida, nas estradas, na vida, dos palcos da vida, porém nunca juntos. Estamos aqui com exclusividade hoje. Você vai descobrir que já. Hã? Você vai descobrir que já. Verdade? Ah, a gente tem uma história longa, embora curta, né? Embora curta. Mas a dupla está começando agora. Esse é um novo projeto, então. 2021. E coisa boa. Então, ó, bora conhecer a história. E aqui tem muita música, muito bate-papo. Vamos lá. Bora lá. Como é que vocês se conheceram? Eu lembro do Rafa, na época de escola ainda, na verdade, né? Eu estudava na mesma escola, no Hélio Cerqueira Leite. E eu lembro do Rafa tocando violão na hora do intervalo. Eu já fazia arte, já. Estudar que é bom nada, né? Não me lembro dele tocar sertanejo. Acho que ele tocava rock, essas coisas assim. Depois de muito tempo, eu já estava tocando sertanejo na noite. E reencontrei e falei, pô, por que você não toca sertanejo, né? É um mercado legal, você vai ter bastante agenda. Vamos trabalhar com sertanejo. E ele falou, nossa, será? Eu sou do rock. Não sei se vai rolar, mas ele começou a tocar e eu arrastei ele pro sertanejo. Na época eu tinha uma outra dupla ainda, de Valério e Thiago, né, da época. E ele começou a pegar violão, sertanejo e tal, e começou a fazer freelance para todo mundo. E depois ele continuou, eu parei e agora a gente tá junto. Que gostoso. Olha, acredite se quiser. 6 anos, 7 anos isso mais ou menos. Por aí. Eu estava preparando o momento certo para virar uma dupla, então. Nem eu tirei ele do rock e trouxe pro sertão, tá vendo? E eu quero aproveitar aqui para falar que você colocou ele nesse mundo e depois eu mantive ele por um tempo, né, Rafael? Verdade, também tive aí. Para quem não conhece, também toquei com a Silviane 2 anos. Com quem você não tocou, né? Aqui, bastante gente. Agora pois eu parei, né? Agora, boa cidade. Agora eu sosseguei. Eu acho bom, né? Verdade, né? Essa dupla tem que ir pra frente. Talento vocês têm, vocês são muito bons, conhecem muito de música, então tem tudo pra dar certo, com certeza. Obrigado, com certeza. E pra você aí agora conhecer um pouquinho mais, verem os meninos aqui em ação, fica um pouco de música pra você. Já que voltou com seu ex, suas brigas, os nossos amigos, pra não chegar nos meus ouvidos. Mas é que eu fiquei sabendo, tomara que você sofra, encontre ele com outra, e que você se arrependa amargamente, e que sinta muita, muita, muita saudade da gente. Não tô te desejando mal, você não percebeu, que eu só tô te desejando eu. Não tô te desejando mal, você não percebeu, que eu só tô te desejando eu. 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 Então agora você pode conferir o que é um pouquinho do show do Ivan Lennon e Rafael. E falando em show, vocês estrearam agora nesse dia 1º de maio, é isso mesmo? Foi muito legal, assim. Foi uma experiência nova pra mim.
né, também como linha de frente aí do projeto, junto com o Ivan. Mas principalmente pelo fato de ter surpreendido as expectativas, assim, o povo veio nos ver, então assim, a gente ficou muito feliz, foi muito legal. Ai, que gostoso. E eu com saudade, né? Eu tava 4 anos já afastado dos palcos, eu atrapalhava o show de alguns amigos às vezes, né? Graças a Deus. Mas foi muito bom ver a casa cheia, os amigos, as mesas cheias de amigos, né? Foi muito bom cantar e ficar rouco no final da noite. Opa. Muito bom. Você ficou 4 anos parado? Fiquei 4 anos parado. Deu uma sumidona da noite, assim. Às vezes eu chego em algum lugar e falo, nossa, Ivan, achei que você estava preso. Falo, não, graças a Deus, não. Mas você estava em algum outro projeto? Você quis dar uma pausa? Eu estava trabalhando à noite mesmo, trabalhando numa empresa. Estou trabalhando dentro de uma empresa à noite. À noite agora não, né? Agora durante o dia, tocando à noite. Mas eu fiquei um bom tempo meio que offline, assim, da vida noturna, de trabalhar com música. Só ouvindo modão mesmo no rádio. Agora me fala uma coisa, Ivan. Eu fiquei um tempo fora da música também, quando minha bebê estava pequena e tudo mais. Quando a gente entra na música, é difícil a gente sair, né? Me conta como foi esse tempo que você ficou fora, assim, se dava vontade, se ali você viu que era a música mesmo que você queria, como que foram esses 4 anos? Eu acho que quem gosta de música, a gente não tem muita opção, né? A música te escolhe, né? Eu penso assim. Pode não fazer profissionalmente, pode não fazer isso em tempo integral, mas onde tem um violão, você já quer pegar, você já quer cantar, você vê alguém cantando bem, você fala, será que quer montar dupla? Segundo as intenções. E eu só pensando, mas vamos montar dupla, aí o Rafinha apareceu. Mas esses 4 anos que eu fiquei longe, foi muito bom assim para eu pensar nas coisas erradas que eu fiz, nas coisas erradas assim de coisas que eu não deveria ter feito, que eu posso melhorar agora, coisas que eu tenho que fazer agora. Então foram 4 anos de muito aprendizado, eu posso dizer. Mas que bom que você voltou e sorte a minha a gente ter se reencontrado aí. Como que foi o reencontro? Conta aí pra gente. Da onde surgiu a ideia? Na verdade, a gente meio que nunca perdeu um contato, assim, né? Uhum. Só que, assim, lógico, né? Às vezes você comenta numa foto no Instagram, aí rola um assunto, pô, vamos fazer um som, tal, tá? Até que um dia... Não, beleza, vou ir na sua casa. Isso o quê? Faz um ano já, mais ou menos. Um ano. A gente veio falando sobre isso, né? Pô, estão um ano te chamando pra fazer a dupla, assim, não, calma. Um ano resolvendo. Tentando convencer a esposa. Isso aí é um o. Um ano, falou, Rafa, vamos. Aqui, não. Ó. Queria mandar um beijo pra Tami. Tami, minha esposa. Ó. Muito obrigado, Tami, por deixar o Rafa estar aqui nessa noite. Agora, ó, conversas de bastidores, isso aí a gente precisa contar. E a Tami precisa saber disso. O quê? O dia que você me contou que você estava formando uma dupla nova. Qual foi a minha primeira pergunta? Você já falou pra Tami, Liz? Aí, o que eu respondi pra você? Desta vez eu falei, foi a primeira coisa. Eu falei, então beleza, então agora o projeto tá certo. Meu, você não vai ter noção de como que ela vai rir desse momento. Você não vai ter noção de como que ela vai estar rindo desse momento. Eu imagino. Mas graças a Deus tudo deu certo, assim, tudo conspirou para que nessa fase, a gente mais maduro também, né? Uhum. Depois aí dessa convivência desses 6, 7 anos aí dentro do sertanejo. E eu na música um pouquinho antes, também nunca parei. Mas acho que tudo tem que acontecer na hora certa. E, meu, tá só... Chegou essa hora. Tamo indo só. Quando a gente é muito novo, eu acho que a gente confunde um pouco essa questão da música com bagunça ou com só diversão, né? Acho que conforme o tempo vai passando, a gente vai ficando mais experiente, mais velho, a gente trata a música com mais carinho, como se fosse um trabalho realmente, né? Não fazer de qualquer forma, a gente pensa até em quantas horas tem que dormir antes de cantar e essas coisas, né? Quando a gente era novo, não. Terminava num show, ia lá, tomava cerveja, tinha show no outro dia, mas vamos tomar gelado, não tem problema. Mas antes, a gente também não tinha dor nas costas, né? Antes a gente não ficava louco, né? A gente fez 2 shows no sábado, comecei a ficar meio assim, falei, nossa, tá vendo? Tem que se cuidar. Não, mas aí é exatamente o que você falou. Hoje você tá mais experiente, porém, você já viu que já tem que cuidar um pouco mais da voz. Com certeza. Então, com certeza. Acho que tudo, né? Você vai alinhando. E a música dá trabalho, né, gente? Dá. Muita gente, fora a música, acha que é diversão, acha que a gente tá lá se divertindo. Lógico, a gente tá num ambiente muito bom. Uma vibe muito gostosa, a galera tá se divertindo, você tá ali, né? Diferente de você estar numa fila de banco, diferente de você estar no... As pessoas acham que ter dupla é igual você comprar um pendrive, né?
Você colocou ali, pronto, sai tocando, você vai lá em cima do palco, pronto, você não precisa ficar ouvindo mil vezes a mesma música difícil, pegando tom, ensaiando toda segunda-feira, no nosso caso. Toda segunda-feira. Tentando arrumar músico, aí depois que monta o repertório, aí é aparelhagem, aí é... Nossa, é muita coisa você sair tocando, não é simplesmente, ah, eu vou cantar e boa. E claro que eu preciso puxar a sardinha, porque muito disso também aprendi com você. A doutrina em pessoa aqui, gente. Não sei se certo ou errado. Não, não sei se coisas boas ou coisas ruins, ele fala que eu ensinei. Essa aqui dorme 10 horas por noite, viu? Quando consegue, né? O Rafa, né? É bem empenhado, assim, principalmente em questão de voz, né? Porque antes ele estava atrás, estava tocando, tocava para todo mundo, então ele não precisava cuidar tanto da voz, mas agora... Cuidar das unhas, né, Rafa? Agora eu fico enchendo o saco dele, fala, viu, vê se dorme, não toma gelada amanhã, não fala, fica em silêncio, gritar nem pensar, porque amanhã a gente tem show. É assim, é, tudo é novo, mas está super legal. Ai, que gostoso. Não toma leite. Toma leite, derivados. Ai, que legal. E é muito bom, principalmente para o público, conhecer e dar valor nesse cuidado que vocês têm, né? Que o pessoal tem. Que realmente dá muito trabalho e é feito com muito carinho. Quando então, para você que vai chorar no cachê, lembra da gente. Fala, nossa, os meninos suam a mesma camisa antes de cantar. Então, dá uma gorjetinha a mais. É isso aí, recado dado, hein? Não, vocês não têm noção de como que eu dou risada no show. Você não sabe como eu dou risada no show. Ai, que delícia. Não, o clima é favorável. Ai, que gostoso. É muito bom, né? É muito bom. Porque tem que se divertir, né? Acho que se você ficar lá, chegar lá travado, pronto, vou cantar, um, dois, três, pronto, cantou, tchau, obrigado. É até a primeira música. Isso não é música, isso não é música. É até a primeira música. A música, ela tem que dar emoção, ela tem que dar tristeza, dar alegria, o que for. Cada música vai passar uma coisa. Aquele friozinho... Se você não estiver sentindo isso, cara, você não consegue passar. Aquele friozinho na barriga, quando você acorda, assim, no dia do show, você fala, é hoje. É hoje. Será que eu vou errar a letra? Será que aquele tom eu geralmente vou alcançar? A gente estuda, mas quando você chega ali, passa o som, canta a primeira, aí pronto, aí você tá... Eu acho que campo. Você lembra o quanto é gostoso aquilo e o quanto aquilo faz parte de você, né? Exatamente. Vamos de música, então? Bora lá. Sei que você quer voltar. Quem sou eu pra recusar um amor supera tudo? Preciso do seu olhar. Não tenhas medo da sorte. Ela não vai castigar. Quem ama sempre perdoa. Da madrugada já suou meu corpo. Nessa cidade quase fiquei louco. Saudade é fogo e vai queimando aos poucos o coração. Sozinho na madrugada já brinquei com a sorte. Falei com meu Deus, por que não mande a morte? Sem esse amor nada mais importa, a vida perde a razão. Ô, modão apaixonado, coisa boa. Vai ser boa pra tomar uma pinga, hein? Chama. Pra fazer chama. Tudo. Bom, como a gente tava falando, o Rafa tem muita história aí na cidade. Tem. Já é bem conhecidinho. Tem. Sua paixão pelo violão começou quanto? Nossa. Quantos anos? Ah, eu acho que eu devia ter uns 12 para 13 anos, assim. Eu lembro como hoje, assim, o meu primo me ligou. A gente tem sempre um primo que apronta, né? Claro, nisso, ó. Beijo, Danilo. Tamo junto, viu?
Ele me ligou e falou assim, comprei um violão, escuta isso. Aí na época era aquele telefone. Alguém segurou pra ele assim, aí ele fez um riff, que eu não lembro qual que é. Aí eu peguei e falei assim, meu, você me ensina? Ele falou assim, não, eu te ensino. E a gente tinha um tio em comum que tinha uma chácara. Então a gente sempre ia pra essa chácara e ele sempre levava o violão. Aí eu falei assim, mãe, me dá um violão, mãe. Mãe, me dá um violão. Tonante, certinho. Não, é o Janine. Aí ela falou assim, não vou te dar, porque você já fez natação, você já fez isso, você já fez aquilo, você já fez futebol, você não para em nada, eu não vou te dar nada. Aí... Essa frase toda mãe usa, eu acho. Isso aí vem no cursinho preparatório, viu? Pra você que quer ser mãe. Aprende no pré-natal. Sim. E aí ela me deu, meu, e aí eu nunca mais... E deu muito bom, assim, nunca mais parei. Aí eu comecei a ter banda, aí quando eu tinha 18 anos, eu comecei com as minhas bandas de rock da vida. Toquei bastante, até... Conhecer o Ivan, conhecer você, e aí... Conhecer o Brasil. Muito em breve, muito em breve. E aí, meu, eu tô até hoje e eu amo tocar, amo música bastante. Não, isso é muito bom no que você faz também. Obrigado, obrigado. É verdade, não, tem que reconhecer. Eu paguei, viu, paguei ela. Pagou pouco. Muito bom. Ai, gente, isso é muito bom, né? E agora me fala, vocês estão com planos de música nova, de música própria? Já deu tempo de fazer isso? Quais são então, os planos aí 2021? A gente já tem um segredinho aí, Oba! Uma música de um amigo compositor daqui de Indatuba. Ferramalho. O cara tá estourado no Brasil, compondo para todo mundo. Ele é maravilhoso, né? E ele mostrou caneta uma dele música pra gente. A caneta dele é afiada. Ele mostrou uma música pra gente, a gente ouviu, já ensaiamos ela, inclusive, agora é partir pro estúdio. Ah, vamos pro estúdio agora. Oh, delícia. Então, aguardem aí pros próximos meses, logo a gente vai ter lançamento, a gente quer voltar aqui. Já voltar. Na Laser FM. Já fica aqui o convite, ó, então, na hora que for lançar a música, pode vir aqui, certeza. A gente divulga aqui nas redes sociais da TV. E aproveita, gente, segue lá as redes sociais do Ivan Lennon e Rafael, como que é? Instagram? A gente vai colocar tudo aqui embaixo. Arroba Ivan Lennon e Rafael. Ivan Lennon e Rafael. Tem dois N, dois L, dois alguma coisa? Não, é Ivan Lennon do interior. Não tem como você errar, você não precisa errar. Pra você apesar errar. Da referência, né, Ivan Lennon. Melhor que John Lennon. John Lennon. É verdade isso aí? Isso é verdade essa história, né? Por quê? Seus pais gostavam do John Lennon? Meu pai eu acho que gostava mais. Seu pai era um bitomaníaco? O Lennon do seu nome é do seu nome? É, Ivan Lennon Rodrigues é meu nome. Olha, e acho esse Lennon... Acho que na Lennon... década de 90 tinha um tenista bem famoso que chamava Ivan, que tava no auge, eu não sei quem é, e Lennon do John Lennon, né? Verdade. Sim. Legal. Só que o meu Lennon só tem um N. Aham. Uhum. É... Brasil. Coisas do Brasil. Made in Brasil. Made in Brasil. Abrasileirando desde sempre. Mas que legal. Então ali seu pai e sua mãe já colocou ali no nome, esse aqui vai pra música. Mas tem bastante gente que pergunta se é nome artístico, não é meu nome mesmo. Eu achei que fosse. Ai, não. Que legal. É. Já nasceu com o nome de estrela. É. Só não consigo cantar inglês ainda, mas vou aprender. E Rafael? Rafael mesmo. Rafael com... Sem PH, sem nada disso. Anjo, né? Anjo. Gente, é isso que eu ia falar, né? Carinha de anjo. Cara de anjo não nega aqui. Viu? Papai e mamãe nasceu. Falou, ah, esse aqui vai ser um anjinho. Aí erraram, coitado. O golpe tá aí. É quem que é? E tem gente que cata. Miles, caiu há quanto Miles tempo? Caiu, ó. 26 anos já, sofrendo. Fizemos o último dia 30, agora 5 anos de casado, ó. Olha. Foi legal ver ela no nosso conta show essa. Eu vou ela entregar. Eu aqui. Adoro ela as histórias. Porque ela é próximo séria, programa, né? Conta Miles. Porque ela é séria e teve toda aquela questão da gente conversar com ela antes de montar dupla. Tipo o pai, né? Pedir pra namorar, né? Foi bem isso. Mas um ano pedindo, né? Pai bravo. quase desistiu, eu tava quase desistindo já. E ver ela no show lá, se divertindo com as amigas, com o pessoal, com a família, foi bem legal. Oh, bem legal. Pô, foi satisfatório. Pra você, com certeza. Porque... Nossa. Ela tava lá, né? Foi muito bacana. Tô muito, muito, muito feliz. Muito, muito feliz. Ai, que gostoso. Com essa nova fase aí. E é muito bom fazer o que gosta. Nossa, nem fale. E quando o universo conspira, né? É que nem esses dias tinha um convidado aqui, não vou me lembrar quem, mas ele comentou que assim... Ah, se eu não me engano, foi o Léo Aquis. E ele comentou que o primeiro show que ele fez na carreira solo, que foi recente também... Muita gente no show, todo mundo que ele precisava que tivesse ali estava.
Eu falei assim, isso é uma motivação, porque querendo ou não, qualquer projeto novo que você... Tudo que é novo já é desconfortável. Projeto novo, você se empenha, que nem vocês estão aí um ano batalhando. Na hora de mostrar isso pra galera, se desse pouca gente, ainda mais, né, nesse abre não abre, essa pandemia e tudo mais, ia dar aquele desânimo de tipo, será que é isso mesmo? Será que vai dar certo? Mas assim, já chega lá, o negócio já tá bombando e só coisa boa, só gente boa, só sorriso. A gente precisa ser enganado. Tá deixando a gente sonhar, hein? A gente precisa ser enganado, às vezes. Mas foi muito bom esse primeiro show, deu um up mesmo, porque você fica ali só ensaiando, né? Ensaiar é gostoso, mas o palco é o palco, né? E quando você chega ali, você vê aquela casa lotada, você fala, nossa, é isso mesmo, que bom que todo mundo veio. Pô. Muito obrigado a todos os nossos amigos que foram. Muito obrigado você, meu amigo, você, minha amiga. Foi muito bom te ver lá, viu? Exatamente. E então agora vocês já estão com vários shows marcados, já estão começando, conseguiram engatar mais alguma coisa agora, mesmo nessa fase que não está tudo tão legal quanto a gente queria? Na verdade a gente está trabalhando com duas casas atualmente aqui de Indaiatuba, e aí já fechamos já o mês inteiro. Ai, que gostoso. Então, já tem várias restrições, né, com número reduzido de pessoas, com afastamento, mas... A gente tem o mês cheio aí, graças a Deus. Ai, que bom, gente, que bom. Que Deus abençoe e que prospere cada vez mais. A gente precisa disso, né? A gente precisa disso. A gente precisa. Levar música, levar alegria pra galera lá de casa, né? É bom demais. E eu acho que o pessoal tava precisando disso, né? A gente ficou muito tempo dentro de casa. Esse retorno que teve, a gente poder sair, poder sentar, ver amigos, ouvir uma boa música, estava necessário, né? Até medo, né, quando abrir as porteiras de vez mesmo. A gente vai ter que cantar de segunda a segunda e não vai dar conta. Aí que é bom, a gente precisa trabalhar. É, deixa vir, breca não, deixa vir. É, breca não. Bora trabalhar, que tem leite para comprar. Nossa, você não tem, hein? Essa é boa, hein? Vamos trabalhar que tem leite para comprar. Boa. Pedrinho, tem filho já? Um abraço pro Pedrinho. Você tem filho? Tenho Pedrinho. Ah lá. Tá vendo? Tem leite pra comprar. Ô, Pedrinho, a lata tá cara, hein? Rafa ainda não tem, logo providencia aí. Quem sabe? Aí por enquanto você compra o quê? Você compra refrigerante, você compra cerveja, você precisa comprar tudo. Paga conta mesmo, né? Paga conta mesmo, né? A gente só vive pra isso, né, gente? Paga conta d'água, de luz. Nossa. Eu gosto sempre de perguntar aqui pro pessoal, qual foi o show que mais marcou a sua vida? Então, vocês que estão novos, a gente já conversou desse show que foi totalmente especial. Vocês tiveram, então, uma experiência aí nessa dupla nova. E da carreira de vocês, teve algum momento mágico, assim, algo que você vai levar para sempre? Aquele show que marcou, às vezes por alguma pessoa que estava lá, por quantidade de pessoas, alguma realização profissional, sei lá, algo que você, um show que você almejou e você conseguiu... Eu acho que o meu foi quando a gente fez a transição do violão, do showzinho acústico, para tocar com banda. Porque tem aquela insegurança de tocar com músico que às vezes você não conhece, né? Com freelance. E a gente, quando a gente vai tocando com dupla assim, no olhar a gente já sabe. Agora, com um cara que você nunca tocou e foi num lugar grande em Indatuba, e a gente chegou lá... Por ser o primeiro, a gente achou que não ia dar tanta gente. A gente chegou, tava lotada, abarrotado, virando na esquina, assim. Falei, meu Deus do céu, ou vai ser muito bom, ou vai ser o nosso fim, né? Na época que eu tava com o Thiago, e indo um abraço pro Thiago. Você tá sumido, hein, Thiago? Thiagão, aparece, viu? Saudades de você, garoto. E esse show foi muito bom, porque todos os amigos estavam lá. Porque foi uma carreira meio relâmpago, assim. A gente começou a tocar, depois de 7 meses, a gente já estava na balada tocando com banda. Então, o aprendizado teve que ser muito rápido. E estava muito cheia a casa, mas, graças a Deus, foi uma delícia. Estava muito gostoso, foi muito bom. Mas eu lembro que eu terminei um show rouco, de tão nervoso que eu estava. A gente faz dentro, né? Acho que foi nervosismo mesmo, de querer colocar toda a voz na primeira música. E esquecer que tem mais 3 horas para trás para cantar, né? Mas foi muito bom. Né? As minhas experiências, tudo bem que nos últimos 6 anos eu fiquei com o sertanejo, mas eu vim do rock, né? Então eu toco guitarra. Então eu tive muitas experiências boas desde festivais, né? Virada cultural, alguns projetos assim.
Mas um que eu gosto de mencionar, assim, é com um projeto que eu tenho, na verdade. Ele tá dormindo ali quietinho, mas porque a gente decidiu desde que começou a pandemia e tal e tudo mais. Mas é a La Plata, que é um projeto do Charlie Brown Jr., né? Acho que você já foi alguma vez. Muito bom. A gente tem um projeto muito legal aí com o Rogério, com os meninos. E foi um show que tinha tudo, assim, pra dar errado. Sabe quando queima equipamento? Você não sabe mais o que fazer. Naquele dia tinha quebrado o meu violão. A primeira vez que quebrou esse violão que eu tenho. Então foi na passagem de som. Assim, a gente pulando no palco, o violão caiu. Esses são os melhores, né? Mas esse show foi inesquecível, porque depois que ele começou... Ficou caro para arrumar o violão. Mas foi porque também porque encheu. E quando você tem um ídolo, né, do qual você gosta e você homenageia ele, você tem um retorno da galera muito forte. Né? Então a gente tocava Charlie Brown Jr., então, assim, você via todo mundo, até o garçom tava pulando, assim. Então, assim, foi memorável pelo lado antes do show e pelo show, assim. Uhum. Então, foi muito bom, muito, muito bom. E uma coisa muito louca que já aconteceu com você no palco. Engraçada. Que pode possa contar? Contar nesse horário. Mas será? Tira as crianças da sala. Muito louca, acho que foi cair do palco, né? Caiu? Do palco? Eu não sabia disso. O palco caiu? Caí do palco. Na hora que o Moreno... Na verdade, não foi no palco, foi subindo no palco. Foi no botequim do presidente, aqui em Indatuba, na Marginal, ali. E na hora de subir no palco, tinha um pano preto que eu achei que era um degrau, né? E eu fui fundo, assim. Fundo! Nossa, que entrada triunfal que foi essa, né? Então eu já caí de cara logo na primeira nota. Não, esse vai ser bom mesmo. Esse, nossa, foi muita vergonha. Esse galera dia. Viu, todo mundo. Não, todo mundo. E o Thiago do lado dando risada, né? Aí tem os esses amigos. Esses são os melhores amigos. É pra, né? Isso, amiga, é pra dar risada de você sempre. Assim. Nossa, imagina. Nossa, aquele dia foi legal. E com você, Rafael? Ah, alguma foi coisa... episódio do violão aí ou não? Ah, eu tô pra te dizer que é, viu? É porque é ruim, viu, gente? É ruim, assim. Você tá precisando do violão, você vai tocar 3, 4, 5 músicas com ele e ele quebrou. Aí você vai pensar pra quem que eu ligo. Ah, mas, meu, equipamento comigo é mato, assim. Eu já queimei mesa de som, o violão foi 2 vezes, já quebrei a guitarra, já. Ah, mas, assim, eu sou o desastre. Não deixa ele usar os seus, tá? Não. Tem essa questão do violão, que eu sou muito ruim de violão, meu. Então foi um presente de Deus ter encontrado o Rafa. Obrigado, tá vendo? Hoje eu tô muito bem aqui. Porque, meu, eu sou muito ruim de violão. Então tem um violão mais pra brincar, assim, pra tirar. Toca viola, né? Viu, gente? Pra você que não sabe, o Ivan toca viola, toca muito bem. Ele toca viola. Ele toca viola caipira. Assim, então já vamos deixar o convite aqui. Eu tô marcando uma violada aqui com o Eu sou teimoso, na verdade, insistente. Eu queria que ele trouxesse, mas ele falou assim: não, hoje eu não vou levar, vou deixar pra uma próxima. Porque eu, desde criança, sempre tive essa coisa de tocar violão. Uhum. Até pra facilitar na hora de cantar, né? Mas eu sempre gostei muito do som da viola. E de alguns anos para cá, eu comecei a estudar viola. Não sou um exímio violeiro, mas eu gosto muito de tocar viola. Estou estudando ainda com o Zé Murilo. Acho que todo mundo conhece o Zé Murilo, uhum, aqui em Indatuba, né? Grande Zé Murilo. O mito, né, de Indatuba. Um abraço, Zé Murilo. E já tem viola aí no show do Ivaleno e Rafael. Ai, que legal. Veja a hora. Aí vai ser o boteco. Ó, então, né? Já fica aqui o convite. A hora que você se sentir à vontade, vem aqui mostrar um pouquinho da viola pra gente também. Tem que soltar um pouquinho os dedos, mas eu venho sim. Pode vir. Já fica feito o convite. Você aí de casa aproveita para cobrar a gente disso, hein? Queremos ir valendo. O povo não esquece, hein? Não. É por isso que eu gosto de jogar a responsa pro pessoal lá de casa, entendeu? É uma motivação bem tranquila essa, né? É bem tranquila. Por livre e espontânea pressão. Exatamente. Livre e espontânea pressão. Mas é. E agora, falando de futuro, como vocês veem a dupla, assim, daqui a alguns anos? O que vocês imaginam? O que vocês sonham pra dupla? Ó, eu pelo menos eu penso assim, a gente conversa muito, eu e Ivan, sobre isso. Acho que primeiramente o respeito. Sempre respeitar o que tá acontecendo na nossa cena do sertanejo aqui. Mas também a gente tem que ter objetivo, né? Então, a gente tem que galgar. Eu acho que a gente tá começando agora como todo mundo começa, né? Com voz e violão. A gente vai chegar à nossa banda ainda, a gente ainda vai chegar a estruturas maiores, mas, assim, principalmente, objetivo. Então, acho que para 3 anos, imaginando um mundo perfeito, né? Se Deus quiser,
sem mais nenhuma pandemia aí. A gente quer tá bem, né? Acho que a gente quer... Música própria material aí. Material na internet. Lançamento de EP. Quem sabe aí um contrato. Pensou? Muitos planos, né? Com a identidade da dupla. Acho que o mais interessante agora é montar a identidade da dupla. O Rafa ouve muita música do sertanejo mais novo, recente, e eu conheço muita moda. E essa junção acho que dá certo, né? Dá muito certo. Porque ele fala, Ivan, ouve isso aqui. Fala, será? Não sei não. Aí eu vou e trago umas músicas do Milionários é Rico, Tião Carreira, ele fala, não conheço. Eu tô aprendendo, menino. Ele torce o nariz pra você? Não torce, mas antigas. Eu cresci ouvindo isso, né? Então, com certeza, é mais fácil, sim, né? Uhum. E agora, o sertanejo tá muito misturado, né? Uhum. Sertanejo universitário, aí tem a pisadinha, aí tem o pessoal que coloca funk, então às vezes você fica meio que torcendo o nariz pra uma coisa, pra outra. Mas para tocar sertanejo hoje em dia, você tem que ter uma mente muito aberta. Dizem que, na verdade, no Brasil só existe uma dupla, né, que é verdadeiramente do sertanejo, que o restante não é mais sertanejo, né? Um abraço aí pro Chris Ralph, né? Os meninos, eles são realmente só o raiz, eles, né? O resto somos nós, né? Mas estamos aí, ó. Dia do sertanejo. Mas não dá nem pra falar. Dia 3. Não dá. Eu prefiro me calar, porque... a gente brinca, assim, porque, lógico, né? É o momento, aconteceu tudo o que aconteceu aí, mas a gente sabe, todo mundo sabe o peso que essas duplas têm pra gente e tudo mais. Até quando a gente toca algumas músicas assim, que normalmente a gente não ouviria no rádio, quando você vê o retorno do público, você acaba gostando também. Sim. Claro que você preferia tocar uma outra coisa, talvez, né? Mas é muito gostoso quando você toca uma pessoa que quem tá ouvindo gosta. Você vê o sorriso da pessoa, você vê a pessoa levantando, vamos dançar. Então isso é muito legal. Eu acho que é gratificante para a dupla, no caso, porque acho que esse equilíbrio é necessário e às vezes falta, né? Por exemplo, eu como cantora solo, você teve solo também em alguma época ou não? Tive. Então, assim, é a sua opinião, é o que você acha que eles vão gostar, é o que você acha que eles vão ouvir. Quando você tem uma pessoa tão incisiva em outra opinião, né? Contrária da sua, aí você já, opa! É que a gente toca na noite, a gente tem que saber que a gente tem que tocar o que as pessoas gostam de ouvir. Com certeza. Tem que adaptar o repertório, né? Dá pra tocar só o que eu gosto. Exatamente. Se for assim, você toca no seu quarto pra você mesmo. Exatamente. Só que eu acho que é o contrário também. Se você tocar só novo, não rola. Se você tocar só velho, não rola. Sim. Eu acho que equilíbrio, principalmente pra bar, é tudo, porque... Tem tudo quanto é gosto ali dentro do bar. Eu acho que o bar é a escola para todo músico. Sim, né? Sim. O bar, a gente fala o bar, é um show acústico, na verdade, quando a gente começa ali. A gente meio que... Você tem essa referência de atender o que as pessoas querem, trazer um pouco do que você gosta, para que você possa refinar isso e chegar na sua identidade. Porque o importante é o que o Ivan falou, e faz todo sentido. Quando você tem identidade, a pessoa vai no seu show porque ela quer ouvir aquilo. Né, ela vai no show do Ivan Rafael, ela vai no show do Silviane, vai ver o seu projeto que é maravilhoso, referências, porque sabe o que vai ter lá, você criou essa identidade, então é isso que a gente busca. E tem dupla sertaneja para todo tipo de público, né? Sim. Ah, se você não gosta desse cara, tem aquele para você ouvir, né? Então tem música para todo tipo de gosto. Com certeza. E vamos fazer música então. Vamos parar. Bora lá. Simbora então. Bora. Gato bebe leite, meu pai toma chá. Vovô só no azeite, e eu não largo uma loura gelada. Só se for gelada, tem que tá nevada. Não pode espumar, por isso que eu não largo uma loura gelada. Só se for gelada, tem que tá nevada. Não pode espumar. Onça bebe água, mamãe toma café. Vovô bebe garapa, e eu já tô doidão de tomamé. Vem tomamé, bebe sem migué. Eu e sem mulher, por isso que eu tô doido pra vir tomamé. Vem tomamé, bebe sem migué.
Sexta de ressaca, não quero nem saber. Eu bebo pra dormir e acordo pra beber. Eu não tô doente pra tomar remédio. Bebo aguardente pra curar meu tédio. Por isso que eu não largo uma loura gelada. Só se for gelada, tem que tá nevada. Não pode espumar. Por isso que eu não largo uma loura gelada. Só se for gelada, tem que tá nevada. Não pode espumar. Essa é pra dançar, hein? Meu, essa é boa. Essa é pra dançar, essa é pra beber, essa é pra curtir. O moreno ficou bravo. Mas faz parte, né? Faz parte. A gente se diverte. A gente se diverte demais. Gente, eu queria agradecer muito a presença de vocês. Infelizmente, o nosso programa está chegando ao fim. Gostei muito do bate-papo. Obrigada, muito obrigada mesmo por vocês terem vindo até aqui. E a gente poder trocar essas experiências, trocar música. Isso é muito bom, né? Muito obrigado pelo convite. Espero que a gente se encontre nos palcos em breve. Oh, se Deus quiser, em breve, hein? Em breve. Muito em breve. Muito tipo em amanhã, sim, se Deus quiser. Bora. Vai ser um prazer, um privilégio muito grande. E já já a gente volta com a viola dessa vez. Opa, então... Tá vendo que agora quem assumiu o compromisso anota foi ele, aí. Hein? O negócio tá ficando agora sério. Agora eu tô assinando embaixo, agora eu tô... O negócio tá ficando sério. Então, você aí de casa, aproveita, segue as redes sociais aqui, Iva Lennon e Rafael, e tem muita coisa boa vindo por aí, vocês precisam conferir. Não perde não, fica ligadinho. Isso aí. Vamos fazer uma moda junto agora, pra encerrar? Simbora. Que bora? Você tá doida? Vamos lá. E agora, pra encerrar o programa de hoje, quero agradecer a sua presença, a sua companhia com a gente. Fica aqui o convite para você curtir todas as redes sociais da TV Indaiatuba. Tem Facebook, Instagram, YouTube e o site da TV Indaiatuba com muito conteúdo, muita coisa boa para você, hein? Então se liga, vem cantar aqui com a gente. Na próxima quarta-feira a gente tem um programa muito especial para você. Espero você. Um beijo! Difícil demais te amar assim. Minha timidez tem que ter um fim. Preciso perder o medo de falar. Pra não te perder, vou me declarar. Morro de saudade quando você some. Dá uma vontade de gritar seu nome. Quase uma loucura, uma obsessão. Pra me sentir feliz só tenho uma saída. Fazer você ficar de vez na minha vida. Perto dos meus olhos e do coração. Eu te amo. Eu preciso te dizer. Todo dia, toda noite, meu sonho é você. Eu te amo. É paixão que não tem fim. Dou a vida por um beijo. Quero ter você pra mim. Agora tá com você, hein? Morro de saudade quando você some. Dá uma vontade de gritar seu nome. Quase uma loucura, uma obsessão. Pra me sentir feliz só tem uma saída. Fazer você ficar de vez na minha vida. É tudo dos meus olhos e do coração. Eu te amo. Preciso te dizer, todo dia, toda noite, o meu sonho é você. Eu te amo. É paixão que não tem fim. Dou a vida por um beijo. Quero ter você pra mim. Eu te amo. Eu preciso te dizer. Todo dia, toda noite, o meu
meu sonho é você. Eu te amo. É paixão que não tem fim. Dou a vida por um beijo. Quero ter você pra mim. Dou a vida por um beijo. Quero ter você pra mim.